Um pasto da União Fotimícia, fechou. São, isto já inteira sou para 3, 4 dias. Andei só lá em geral, andei para mim, para Tarito, para Fama, em Adu, Trecoerta, do Cian Nessar, para lá. Pó, um camendimi Nessar de Vedet e Tregurom, pó deixa de aí o divino e memua, de onde dissemos, torverom, bem dado, sacar-me um cio.